O governador do Amazonas, Wilson Lima, conseguiu o habeas corpus para não comparecer hoje ao depoimento da CPI da Covid-19. Em nota, Lima justificou que não pôde se ausentar do estado devido à onda de ataques ocorridos no Amazonas no final de semana. Mais informações com a jornalista Denise Rotenburg. A decisão da ministra Rosa Weber, que concedeu habeas corpus ao governador do Amazonas, Wilson Lima, deixando a critério dele faltar ou comparecer ao depoimento na CPI da pandemia, funcionou como um balde de água fria para os senadores, especialmente aqueles que desejavam ver ali os seus adversários, governadores estaduais, no banco dos réus da CPI. Agora, em função disso, vai ficar difícil o governo federal conseguir virar esse canhão da CPI para os governos estaduais, conforme era o plano ali do presidente Jair Bolsonaro desde o início da investigação. Agora, o senador Eduardo Girão, que pretende investigar os estados, que tem feito ali o requerimento dele, inclusive era nesse sentido, conseguiu aprovar a convocação do ministro da Controladoria Geral da União, Wagner Rosário. Wagner Rosário funciona ali como uma espécie de investigador. A área dele faz várias auditorias e já encontrou, por exemplo, desvio de 39 milhões de reais de recursos que o governo federal repassou aos estados. A CPI começa aí, então, uma nova linha. Vai tentar pegar aí os estados via esse depoimento de Wagner Rosário, que não foi bem-vindo pelo governo porque foi ali pego de surpresa, foi decidido isso hoje de manhã. E tem outra coisa também que o governo não gostou: quebrou-se o sigilo do ex-ministro Eduardo Pazuello, sigilos de dados e serviços telefônicos, tanto dele quanto do ex-ministro de Relações Exteriores, Ernesto Araújo. Isso significa que, no geral, o foco da CPI continua mesmo sobre o governo do presidente Jair Bolsonaro. Nós vamos acompanhar toda essa investigação e também os desdobramentos dessas decisões de hoje. E vamos contar tudo para você aqui na Rede Vida de Televisão. Denise Rotenburg, de Brasília, para o Jornal da Vida.